o Kraken! Galera, eu sou o Treco BR e se você curtiu esse vídeo, dá um like embaixo, se inscreva no canal e comenta aí embaixo qual o próximo bode que você quer, um dubstep aí maroto, hein? Se você quiser fazer o download da música, vai ter um link aí embaixo na descrição, é só clicar aí e fazer um download, tá ok? Se você não conhece nossa página no Facebook, entra lá, facebook.com/smitemania. É isso aí galera, até o próximo vídeo e fui!